Se você acorda sentindo dores na face ou dores de cabeça, você pode estar sofrendo de bruxismo, você sabia? O bruxismo é uma atividade parafuncional de apertamento ou ranger dos dentes, que pode acometer pessoas de todas as idades. Os sinais mais comuns de bruxismo são dores de cabeça, dores musculares e cansaço ao mastigar. O bruxismo ele está muito relacionado a quadros de ansiedade, estresse e distúrbios do sono. A saúde integrativa ela é capaz, através da ozonioterapia e de várias outras técnicas, proporcionar um manejo dessa condição de dor e de alterações e distúrbios de uma forma muito mais eficaz, diminuindo o uso de medicações que nós sabemos que não tratam e só intoxicam mais o paciente, e principalmente conseguimos reduzir o uso de paliativos que apenas protegem os dentes e que não tratam a causa, a raiz do problema. Busque um tratamento mais assertivo e menos paliativo para sua queixa.